Maitá, domingo. Antropologicamente falando, é interessante ingerir alimentos que contêm o corante. Quando calei meus pés em trilha, as pedras manguezais, fazendo quando a lua é linguante, simpatizante do sistema que simula flagrante. Palavras candidatas, o alvo de um mirante, já bem disse Raul, metamorfose ambulante. Que irado, né, que tá botando preta. É. Muito bom. Morrer todos, sou viajante em qualquer lugar. Vou ressurgir nervoso.